No capítulo 11 de João, no versículo de número 35, diz o texto: Jesus chorou. Isso, o texto diz: Jesus chorou. Parece até engraçado a gente ouvir alguém dizer sobre o Mestre Jesus que ele chorou. Mas como Jesus veio em forma humana, e na forma humana ele teve seus prazeres, assim como a carne tem suas necessidades, suas dores, Jesus também passou por isso. E ele entendeu a necessidade de chorar, e ele sofreu como a gente. E nós estamos diante de um texto que comoveu o coração de Jesus. A cena é a seguinte: o amigo de Jesus, chamado Lázaro, está morto. As suas irmãs estão totalmente abaladas. A crise adentrou aquela família. E, como se não bastasse, Lázaro era amigo de Jesus. Então se esperava que Jesus, por ser amigo de Lázaro, ia resolver o problema quando elas mandaram chamar ele, dizendo que ele já estava enfermo. A esperança era que Jesus viesse quando Lázaro estava enfermo para curar a enfermidade. E Jesus não chega antes da morte. Jesus chega depois da morte. E o quadro é catastrófico. A morte está instalada naquela família. A família está toda em crise. Chorando, as irmãs se achegam a Jesus. Primeiro Marta. E diz: Senhor, se eu tivesse aqui, meu irmão não teria morrido. Jesus dá uma palavra para Marta e segue adiante. E de repente vem Maria. Quando Maria vem, uma multidão vem junto acompanhando. Maria chorando e as pessoas, diz o texto também, planteando com Maria. Aí vem a história, Jesus, diz o texto, que Jesus olha para aquela mulher e se compadece. Sentindo amargura, Jesus chora. O que eu quero dizer para você no Gotas hoje, talvez você pense que é só você que chora. Jesus chorou com uma coisa, eu vou dizer para você, Jesus chorou por quê? Porque, não porque Lázaro estava morto, porque a situação lhe reverte, mas pelo sofrimento de Maria, pelo sofrimento de Marta, pelo sofrimento porque não só era amigo de Lázaro, mas sim de Marta e Maria. Jesus não chorou pela morte, Jesus chorou por vê-la sofrer. Eu quero dizer para você uma coisa: o seu problema para Jesus é nada. Mas só que às vezes é necessário, como Jesus disse, essa morte, essa enfermidade não é para a morte, mas sim para a vida. Quer dizer, é uma coisa necessária. Então existem provações, existe um momento na nossa vida que é necessário e que nos trará essa dor, essa angústia. E mesmo nós angustiados, Jesus sabendo que vai resolver o problema e ele nos vê angustiado, eu entendo que o meu Senhor, por me amar, quando eu choro, ele chora por mim. Então eu quero dizer para você que quando você se entristece, Jesus entristece. Quando você alegra, Jesus se alegra, porque ele está em você 24 horas por intermédio do Espírito Santo de Deus. Então eu quero dizer para você, mesmo que você esteja chorando, se sentindo sozinho por todos os seus amigos e parentes, Jesus está do seu lado. Cada lágrima que você derrama, ele derrama uma com você. Mas o que desfecha essa história é saber que no final Jesus faz um grande milagre. Aquilo que era lágrima se transforma em festa. Eu declaro isso na sua vida hoje, que mesmo que você esteja chorando e Jesus do teu lado, mas eu declaro sobre tua vida que a lágrima vai se converter em alegria. O choro pode durar uma noite, mas a alegria vem ao amanhecer. Recebe essa palavra de Deus para a sua vida, você que chora, você que está sofrendo. Jesus vai converter a sua lágrima em crescimento, em alegria. Recebe a palavra de Deus, Gotas da Palavra. Shalom.